pré-seleção, né, dos hinos. E a gente já tocou na ordem. Qualquer coisa a gente... Se sentir de pedir algum hino aí durante a live, vocês podem escrever aí que a gente toca. Esse final é o segundo verso, é o final, então. Quando não tiver, a gente só faz duas estrofes mesmo, pra dar tempo da gente tocar bastante. Bastantinho. 69. Thank you.
decorrências aqui. Tem dois cidadãos nacional aqui brigando. Cadê aqui, Lobo? Não, não comeu não. Só se preocupa. Acho que resolve brigar durante a live, que legal. Vou dar uma pausa pros comerciais aqui. Tá difícil. Não quero ter. Não, o dia inteiro fica silêncio total, aí durante a live resolve sair na mão aqui. Deus abençoe, viu? Dando pra tomar. A gente tá correndo contra o tempo aqui, né? Porque tem bastante hino pra tocar, mas. Dando pra tocar, a gente vai tocando todos. 76. Messini, o Tavinho, um grande amigo meu, mestre no violoncelo também, 8 horas, resolvi fazer a live ao mesmo tempo, mas é isso aí, o que importa é a gente fazer música, tocar e louvar a Deus, que é o mais importante de tudo, né? Então, vamos aí, 85. Thank you.
Minha fã, Rebeca, pelo amor de Deus. Tinha que ser a Rebeca. É, agora aí no 164. Vou colocar aqui. É complicado para ler. Às vezes a mensagem você vai estar um pouco distantinho. Receber aí nos oficial nação. Seria um prazer ter a oportunidade de a gente fazer uma live junto. Se Deus preparar, a gente tá aí. Tamo aí. Caio, manda um oitavado aí. A gente tem que ser prudente, né? Tem que fazer o que dá. Mas se eu ver o que dá pra brincar, fazer alguma coisa aí, vamos aí, né? Um 164. Vamos lá. Thank you.
Abinão, saudoso Abinão, sumido. Demais. O Tida, como eu falei, vai ter uma live daqui a pouco com o Otávio, lá no, na página do Tida, certo? Umas 8 horas também. Hoje é dia de cello. Hoje é dia dos cello, tocar um pouquinho. Vamos tocar um 8:30. Sim, o Tida marcou a... Ia ser às 8, né? Marcou para as 8:30. Oxe, vamos assistir uma live do outro agora, aí sim. Fiquei meio assim, porque depois de hoje eu não vou ter mais data, eu vou acabar viajando, então não vou conseguir fazer live. Só tinha hoje. Quando eu vi que o Tida também ia fazer live hoje, eu fiquei meio assim, falei assim, metade eu tenho que assistir um, metade eu tenho que assistir outro, mas vai dar para assistir todo mundo, então. Deus abençoe, viu? Tocar um hino que tá perto, 188. Fazer um verso no contralto. Isso daí quer que me quebrar as pernas.
que sabe não. Quando você trocou de mãos pra tocar cello. Troquei de mão, como assim troquei de mão? Vamos tocar agora o 205. Não tinha anotado aqui, mas alguém pediu. Tô fazendo mais na ordem. Pra não ficar indo lá pro final binário, ficar voltando, fazendo na. E nos. Então, um após o outro, né? Que vem depois do outro. Vamos falar na ordem cronológica. Agora entendi porque trocou de mão. A câmera tá espelhada, tá na câmera frontal. Agora tudo fez sentido. 221. Eu nem, assim, por número, às vezes eu nem sei qual hino é. Então, assim, aí no começo deu uma capengada, mas faz parte. Thank you.
2, 3, 4, agora. Juan, quanta sorte. Faz isso, filho, tá bem? Pra sexta-feira a gente está aí. Tocar um pouquinho lá pra Minas. A renca de filho. Filho de filho, renca de primo lá em Minas, hein? É muito demais. O Tida achou que era playback. Não, minha esposa pianista aqui, ó, tô. Ixi, calma muito. Tô passando mal aqui. E Abner, que isso, Dom. Só por Deus. Já tô achando ele de novo, já tá aqui. 2, 3, 4, né? Então vamos. Consegui ver, escreve de novo aí. Se tiver próximo desse, pra frente desse, a gente vai tocando, né? Porque eu tenho uma lista aqui que eu coloquei na ordem, por isso que a gente tá fazendo. Sim, fazer um. Ah, 2, 4, 6, tô vendo. Pode ser. Isso aqui não. Thank you.
260. Se nem chama, né? Olha quem tá aqui, meu. Você queria... Adivinha quem tá aqui, amor? Eu mesmo? É azul, ele é azul. Ele é azul. É o Valmir. Brincadeira, viu? Valmir, prazer, nossa. Logo o Valmir, direto da Bélgica, nem sei, eu não sei se você tá na Bélgica ainda. Deus te abençoe. Rapaz, Valmirzão. Top demais. Vamos, 262. A postura não tá errada não. Aqui tô tocando desde cedo, então minha coluna já tá dando uma dolorida. Já é tanto tempo que assim tá tocando. Thank you.
e no 275, se não me engano, acho que foi um dos primeiros aqui, dos primeiros que pediram aqui, né, no chat. Tô lembrando de cabeça aqui, conforme vai eu tocando assim. Quer correr? Imaginei. Você puxa aí. Thank you.
lá alguns hinos aqui. Fala um hino aí. Não tem nenhum. Tem um monte de hino, né, mas. Não vai dar muito tempo, não. Fala um hino aí. Vamos tocar o 394. Um pedido aqui. Aí. Hã? Ah, 398. Depois a gente toca 398 para acabar. Agora 398. 394, depois 398. Para encerrar aqui. Pra gente conseguir assistir a live contida também. Só mais esse daqui, um minuto.